Olá pessoal do canal, tudo bem? Estou novamente aqui com vocês com mais um modelo de armadilha de sobrevivência para ensinar para vocês. Uma armadilha que está utilizando milho como isca, mas também você pode estar utilizando mandioca, aipim, manga, batata, o tipo de alimento que você irá caçar, o tipo de caça, tá bom pessoal? Para atrair o tipo de caça que você deseja pegar, você vai usar o tipo de alimento que ela coma, tá bom? Aqui eu estou utilizando milho. Aqui eu tenho um torno para travar o milho. Aqui um gatilho, ó, que está prendendo. Uma forquilha. Muito simples, pessoal. Muito simples, muito fácil. Você pode estar fazendo diversas durante um dia. E assim aumentando sua chance de pegar caça. E assim podendo adquirir carne, proteína animal para se manter vivo. Se você estiver perdido em uma selva, também não estando perdido, pode ser por necessidade de alimentar sua própria família, seus filhos. Aí sim, pessoal. Aí você pode estar armando, tá bom? Mas só use em caso de sobrevivência, tá bom, pessoal? Que você necessite mesmo. Não esqueça de fazer esse cercado em volta, pessoal. Todo feito de varinha, para que a caça não venha por trás e roube. E assim você não seja bem sucedido na sua caça. Forçando a caça a andar em volta, procurando a única entrada. Quando chegar, ela vem de frente, ela vê o alimento na frente. Ela vai botar a pata aqui dentro, ó. Observe, bota a pata aqui dentro e com a boca irá puxar esse milho para frente, para cima ou para o lado. Do lado que ela mexer, vai soltar o gatilho e será pego a caça. Agora eu vou mostrar para vocês, pessoal, como será o desarme de uma real situação de caça, tá ok? Vai ser assim, ó, pessoal. Ela chegou, botou a pata, ó. Com a boca irá puxar o milho. Quando ela puxar, ó. Muito simples, viu, pessoal? A armadilha é muito fácil de se armar e pega mesmo, muito eficaz. Mas como sempre gosto, pessoal, não gosto de deixar vocês na dúvida. Vamos fazer mais um desarme. Pega aqui o gatilho, ó. Dá uma prensa nele aqui, ó. Coloca o milho para dar a estabilidade no gatilho, ó. Armou. Muito simples, pessoal. É rápido demais essa daqui. E raramente essa daqui falha, pessoal. O animal triscou a caça, já desarma, ó. Aqui está armado nossa armadilha. Vamos fazer o segundo desarme. Chegou, ó. Mexeu. Simples, viu, pessoal? Mas muito eficaz. Então, pessoal, essa armadilha que eu tinha para ensinar para vocês hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não se esquece de se inscrever no canal. Compartilha com os amigos que gostam de conteúdo. E também dá aquele like para o YouTube entender que o canal tem relevância. E assim, mande esse vídeo para mais pessoas, tá bom? Que gostam do conteúdo. E até a próxima, pessoal.